isso, entrou aqui numa vibe maravilhosa, né? Conversando entre amigos e tal. Só uma conversa civilizada, nada de baixaria, nada de palavrão. Jamais. Jamais. Nunca. Vou até chupar uma bala com isso, uma bala de morango. Nem me cuidei hoje, deu. Nem tempo de lavar meu cabelo, tive ainda. Jesus, oxe, só tomando dentro, não. Lava o cabelo aqui dentro. Lava o cabelo aonde, China? Você tá de graça com minha cara, é? Tô entendendo a palhaçada. Ô, oh, qualquer... China, nossas irmãs, olha. Arrasa a minha tirada, gente, aí. Quem? Povo, estamos no mês de outubro, né? Hoje já é 2. 2 de outubro. Outubro rosa. Eu tô até a capinha do meu celular aqui é rosa, representando o outubro rosa, lá da Quinta do Céu. Bazar aqui em casa. Tá falando do outubro rosa aqui, bebê, manhã falando de bazar, mulher. Também esse é meu aniversário, gente. Não, tô só comunicando meus seguidores que é meu aniversário esse mês, mas não é pra ganhar presente, não, gente. Eita, agora eu vou tirar essa hidratação do meu cabelo, que eu dei uma hidratação agora, nem lavei, ó. Aí tô hidratando. Good Spell Cosmético, essa hidratação maravilhosa da Good Spell. Gente, pense numa hidratação cheirosa, igual perfume. É muito cheirosa, gente, essa hidratação da Good Spell Cosmético. Pense, é perfeita demais. Cheirosíssima. Eu vou agora enxaguar meu cabelo aqui. Macio, macio, gente. Sente meu cabelo, bicha. Ó. Cabelo bom, destruição de sempre. É o quê? Destruição de sempre. Eu amo. O que é que meu cabelo destruído? Tá, tô pipinado. Mais destruído a sua casa. Nem por isso eu estou falando eu, nada, gata. Né? E mais destruído tá isso aqui, né, fofinha? E isso você não mostra. Olha ela, a dama de vermelho. Como é? Tem que vestir vermelho. Oxe, ela tá de vestido vermelho, manhã, sim. Mas tu tem que ser vermelho também. Alô, ela, a entendida de moda. Tá bom, Valéria Araújo? Valéria Araújo, senhora. Menina do céu, ela só quer ser, viu? Com essas unhas cor de rosa. Sim, aí tomou um banho, se produziu toda mulher. E esses histórias da senhora no seu Instagram arrasando, cantando? Bate aqui, amiga. Arrasou, filha. A senhora fez só no seu Instagram, gata. A senhora lacrou com sabre de ouro. Aí foi pra rua e não comprou cebola, como é? Eu pensei que aqui tinha, né, Nita? Bota daquela verdinha, é o jeito. Cebola verde? Tem na salada. Tem outra? E vai ser um jantar assim, por que esse jantar bafo? Fale, senão não é da... Pula a cerca e não é da sua conta, fale. Eu já perco, eu gostoso. China! Vendo essa data, eu estou assim, é? Diz que um dia você vai pular a cerca. Estamos aqui na cozinha da Ana Maria Braga, um bafo, né? Ana Maria não tá muito boa hoje. Morta! China, ele disse que você fica pulando a cerca, uma hora você vai enganchar a perna. Vixe, eita! Você não se assume, né? É o quê? Você é puta? É, você é. Puta! Será que é bicha, culpada? Uma bicha dessa, uma travesti. Eu vou papai. O quê, mulher? Bicha bonita, meu amor, é bicha odiada. Então você é amada, querida. E você é assumida. Ô, oh, papapá, ô, oh, papapá. China Cardoso, tá chega de lá. Ô, papapá, ô, papapá. Queria Minha colega que pop up. Olha. E ela já desceu, gente, assim, ó. Bem assim, ó. É o quê? Ela vem assim, já desceu, eu tava assim, ó. Tá o quê, mulher? Aqui, olha, minha cabelo. Não é porque foi 3 mil, mas não é seu. Que Deus da gente. Passada!
Gente, olha aí, Lucas veio aqui hoje de noite jantar, né? Que me fez uma carninha. Suco de quê? Aqui só tem aqui na Garba Boa uma farofa dessa. Não, é. Vamos montar o recorde. Rodrigo, vou deixar o Instagram de Lucas aqui pra vocês seguirem, gente. Lucas. Como é, Anha? Uma panela de alumínio? Não. É, porque aqui em casa, vai, daqui um dia eu vou estar gritando aí no meio da. Aí na frente, ó. O litro de farinha é R$4. E tanto de farinha que tem aqui em casa, né, manhã? Menina do céu. Vou estar aí gritando. Olha a farinha, R$4 o litro. R$4. Tenda fina e tenda grossa. Eita. Chupei uma manga de tarde. E agora de noite comi cuscuz com ovo. Acho que é por isso que eu tô com a barriga aqui péssima, viu, manhã? Quem? Ei, hoje não chupou a manga de tarde? Tô comendo ovo, não é pra ter comido não, viu? Ah, eu tô mal com a barriga, fia. Ah, tá dando uns pipocos, não sei se é gás. É junto com as gases. Ai, será que eu vou morrer? Quanto isso, gente? Tô com medo. Não. Bom pra de coxa, menina. Arrasou. Olha as pernas, fia. Deus benza. Pra quem é essas coxas? Hã? Vou falar, não. Ixi. Agora, tá lindo, fia. Tá perfeito, fia. Duas estampas que eu não entendi nada, mas ficou lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha. Mix de estampa bem forte. Gente, tô aqui assistindo a novela. Vocês viram a facilidade que Beto teve pra comprar cafeteira no aplicativo da Casas Bahia? Entrou lá no aplicativo, pá, comprou, fez o pedido e vrá. Eu não sabia que era tão fácil assim, viu, gente? Passada, fácil, fácil, fácil. Beto arrasou, Casas Bahia é vida. E ainda tem mais, gente. Depois de 2 horas de ter feito o pedido pelo aplicativo, você já pode ir na loja e retirar o pedido super fácil e rápido. Valeu aí, viu, Casas Bahia? Arrasou, facilitou demais nossas vidas, porque hoje em dia a correria que a gente anda, tem tanta coisa pra fazer que... Fácil. Aí tô aqui assistindo a novela, gente, pensando, a cozinha de Beto ficou show, viu? Cozinha de novela mesmo, tô até pensando em ter uma dessa. Um sonho de princesa. Casas Bahia já realiza, né? Porque só tem na Casas Bahia, casa de novela, né não? E a cozinha de Beto ficou bafo. Gente, tô indo dormir agora, antes de dormir. Quero dar aqui uma boa noite a vocês. Mas antes de dormir também eu vou tomar meu bom... cafezinho, olha lá, de café, eita.